Tava tomando água ali com a boca até molhada. Acabei de chegar aqui, nossa, essa água aqui do poço é uma delícia, hein? Acabei de chegar na roça do Lécio aqui, ó. Tá aqui, vai adubar, Lécio. Bom dia. Aduba, bom sim, dia, né? Não, boa tarde já, né? Boa tarde. Eu já tô até perdendo o tempo. Tá... Hoje trabalhei, hein? E aí, Lécio, tudo bem com você? Obrigado joinha. Por me receber valeu. Aqui. É sempre um prazer. Você aí é bem-vindo. Palmeirense, aí. É palmeirense, não tá feliz que graças sobe. A Deus, tô feliz, hein? Ai, tá Maria. Lécio, tô vendo que o senhor tá com um sacão de adubo aqui. Isso esse mesmo. É o 2515. É, esse é. Pá, crescimento, né, Lécio? É isso vai. Mesmo, é pra crescimento, né? É. Aproveitar isso. E cortar um preço bom, né? Boa. Vamos quanto? Aproveitar. Vamos aproveitar então, fala o preço pra está 165. 165? Foi, deu uma baixada boa já, hein? Rapaz, isso valeu o quê? Quase 500 conto. Foi, chegou foi. A 400 e pouco, não foi? 400 e pouco, foi mesmo. Poxa. Lécio, pessoal, foi. O pessoal fala assim, ah, Marcos, o 2515 eu não gosto muito de planta, jogar na cebolinha, não. Mas ele é ótimo pra cebolinha. É pô. O que acelera a cebola, né? Exatamente. Oxi. O cara fala assim, ah, não, mas a cebola, ela demora mais pra vir, então não sei o que, pô. Mas esse aqui é ótimo pra hortaliça. Super esse indico, mesmo. Lécio também super indico. É isso aí né, mesmo. É isso mesmo. Lécio, como você aplica isso daí, vai mostrar pro pessoal agora? Vamos sim. Bora lá, vamos então. Vamos lá, vamos lá. Eita, bichão, hein? E ó, Lécio encheu de cebolinha a roça dele. Vamos bater um papo com ele para saber quantos canteiros de cebolinha tem aqui, que tem bastante, hein? Pessoal, chegamos aqui no final da roça dele, olha lá, ó. Vem de lá da ponta até aqui. Quantos canteiros tem aqui? 110 canteiros. 110 canteiros. Tudo de cebolinha ou não? Vi uns de rabanete ali, rabanete? Tem rabanete também ali. Quantos de rabanete tem? Rabanete 26. 26. O resto, tudo de cebolinha. Tudo de cebolinha. Léo, a cebolinha sua aqui, vamos conversar um pouquinho sobre ela. É, tá vendida ou não? Ainda não. Tá negociado, eu já planto direto pro rapaz já. Ah, já planta direto. É, é. Porque o Lécio já é, não é a primeira vez que eu venho aqui, ele já tem tudo um esqueminha, né? Que ele já planta a quantidade pro cara vir. Pro cara vir levar aqui, tudo. Aqui eu vendo aí ele se vira, vem com a turma dele e tira. Tá certo. Lécio, então bora lá adubar esses mais de 100 canteiros de cebolinha que você tem. Vamos sim. Aqui. Aí, ó. E esse rende aqui, isso é fino. É, vou mostrar pro pessoal que a aplicação aqui vai ser dele. Esse é o 20. É o 2515, né? 15, exatamente. Aí, ó. Dando uma demora, né? Bora. Tava bom, valendo ouro, hein? Tava. Nossa, tava. Mas Deus é bom, ele deu uma baixada boa. Exatamente. O negócio agora é pra pegar aqui. Vou voltar no tripé aqui pra te ajudar ele. Ah, não. Eu demorei demais, né? Pra ajudar, rapaz. Esse aqui é pra plantar, ó. Esses três canteiros aqui, ó. Ah, tá. É outra muda, é da fina. É, pode ver que ela tá mais torceradinha, ó. Olha, tá mesmo, hein, Lécio? Ela é mais rápida. Ela é mais rápida? É. Ó, e ela tá bem torcerada mesmo. É. Ah, aqui ele deixa... Todo mundo faz aqui, né, Lécio? Isso, deixa três canteirinhas aí pra... É. Só pra... Fazer muda. Pra fazer muda. Aí nunca perde, né, Lécio? Todo plantio você faz isso, nunca vai ficar sem. Não. Todo plantio eu faço isso. Olha, boa. Ele vai deixar a muda já. E esses canteiros aqui, Lécio, parece que é mais largo que os outros. É, eu já mandei fazer assim já. É? Foi no trator ou no tobata mesmo? Foi no tobata. Tobata no trator não faz assim não. Não faz, né? Não. Boa. No tobata é melhor porque assim ele fica, é mais largo, né? Fica melhor até pra vender, né? Olha que bom. Tá tobadinho, ó. Ele joga todo espalhado no meio dos canteiros, canteirinho largo mesmo. Joga espalhando tudo, Lécio. Tudo. Ô, Lécio, você pode me mostrar uma mão cheia aí pra ver como é? Pode. A quantidade que o senhor pega. Aí, ó. Essa é a quantidade por jogada. É. Manda a bala aí pra nós ver como você... Ah, joga bem espalhado, né, Lécio? É, pra ficar o canteiro todinho forte, né? Isso, exatamente. Não, não pega. Fica cheinho mesmo. Lécio, quantas vezes você faz isso do plantio até a colheita da cebolinha? A colheita aqui, eu já sacudi a de plantio aqui,
E já sacudi um cobertura nela. Então é a segunda vez que o senhor está jogando a de cobertura. A cobertura é a segunda vez. Segunda vez. E última também, ou não? É a última, aqui é a última. É a última. Quanto tempo o senhor acha para vir colher já? Eu depois acho que mais daqui uns 20 dias ela tá boa. Olha aí, mais 20 dias depois de aplicado a segunda mão. Segunda de mão. Adubo de crescimento, já tá pronto para colher. Eu faço igual o outro, né? Enquanto acaba adubar ela rende mais, né? Rende, né? Ela rende mais. Rende mais, é verdade. Você pega, faz, além dela crescer mais, ela torceira mais, né? A torceira, exatamente, ela torceira mais. Enquanto adubo, essa bola, o que ela gosta é adubo. É adubo, né? É adubo. Aqui, ó. Essa torceirinha aqui. Acaba, se for plantar um por um mesmo, ele tira aqui 10 mudinhas. Se for plantar de 2 em 2, 5. 3 em 3, vai diminuindo assim, conforme for o tamanho da muda que você quer. Olha aí. Um canteiro desse, sabe quanto eu mato cebola? Ah. Quando ela estiver boa aqui, eu quero tirar 130 maços de cebola. Né? Por canteiro? Sim. Rapaz, bom, Léo. Já conseguiu fazer isso? Já no máximo eu tirei nenhum, foi 110. 110. Esses aqui é maior, esses canteiros. É maior. Vão dar mais. Boa, Léo. Boa mesmo. Ela vai torcer muito. E aqui você tem ela escalonada, né? As primeiras a ser colhida vai ser essas daqui, são as maiores? Essas daqui e a primeira lá, a de baixo. Ah, aquela lá de baixão lá. Léo, tô vendo que aqui no fundo da sua chácara você não plantou nada ainda. Já tem a intenção de plantar? Como é que já, é? Já. Essa, amanhã aí vai chegar uma muda de alface aí pra eu plantar aí. Vai plantar aqui, ó. Já. Deixou tudo feito. Vai plantar desse jeito, Léo? Só vai canteirar ainda? Vai canteirar. Vai canteirar. O rapaziada vai ter vindo hoje, ele não veio ainda. Olha aí, ó. Vai vir o Tobata aqui fazer os canteirinhos que amanhã chega as mudas de alface. Alface crespa mesmo? Crespa e americana. Pô, americana é bom. Eu tava falando com todo mundo aqui, Léo. Ninguém tá plantando americana. Não, não. Alface americana, o cara que tiver pra colher agora, vai apurar um dinheirinho. Quanto tá valendo a caixa aqui, Léo? Ixi, eu não tenho nem noção agora. Né? Eu sei que a crespa tá R$80. Tá. R$80 a caixa da crespa. O americano deve estar mais caro, sempre é mais caro. Tá. É que o cabano, a pessoa não vê, né? Não vê, exatamente. Aí, oferta e procura, né? Não tem, encarece. Aproveitando que o Léo está ali bem ocupado, adubando a cebola dele, eu vou contar quantas carreirinhas de cebola tem em cada canteira aqui. Vamos fazer as contas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Fizemos as contas aqui, deu 72 carreirinhas de cebolinha aqui por canteiro. O Léo falou, se cada uma aqui der 2 maços, entorceirando bem, é o que ele falou, adubando bem, entorceirando bem, cada um aqui der 2 maços, ele vai estar 144 maços por canteiro. Aí chega nos números que ele falou, hein? Então, taca adubo aí, Léo. Isso aí. Léo, outra pergunta que eu quero fazer para você aqui. Como é que você combate o mato aqui? Na enxadinha mesmo ou passa alguma coisa? Eu passei um veneno aqui e já vou... Nessa agora aqui eu dei 2 limpas já. Já deu 2 limpas? Foi. Na enxadinha? Foi. Essa aqui foi a última. Ainda faltou até uns canteirinhos ali, ó. Pode ver? É mesmo. Aqui no teu tempo foi eu tinha que sair pra comprar o adubo. Certo. Aí eu limpei até aqui, ó. É dali até aqui, ó. Boa. É ali, ó. Arranco só o matinho, depois é por cima ali. Ela fica do mesmo jeito. Boa. Isso aí mandou bem, né? Porque tá bem limpinho, pô. Parabéns. Ah. Não. Cebolinha limpinha assim. É com pessoa, adubo. É a pessoa tá dentro, né? Vai. É a pessoa tá dentro direto, né? Boa. Direto aí não tem como o mato, a pessoa catando mato direto aí não tem como ele. Aí você vem o mato sair, Você não pode deixar entorcerar aquele matão. Não. Se deixar o mato tomado conta, pronto. De conta aí. Já era, não dá pra limpar não. A cebola vai afinando, vai ficando, vai ficando feia. Exatamente. Ó, aqui como os canteiros dele é mais largo, dá pra ver no olho mesmo. E aqui andou vendo, ó. Ela passou uma enxadinha aqui uma vez, a menina, e eu vim aqui, ó, aí eu vim catando matinha de mão aí, ó. Olha como ela ficou aí. Ficou bem limpinho mesmo. Foi? Aqui agora é o planta. Aqui só é o comezinho dela aqui, nem diz o outro. Ah, já? Olha aí. Já, porra. É pro dono dessa cebola aqui já. Boa.
Ele carrega cebola e rabanete. E o alface eu vou passar pra ele também. Isso aí. Léo, e logo em seguida o senhor já rega ou não? Espera um pouco, como é que é? Não, aqui em seguida aqui eu já rego já. Já rega, ligo as pessoas já. Já ligo os pessoal aqui já, pronto. Pronto, né? É. Agora vamos aproveitar que o senhor está falando da rega aí. Quantas vezes o senhor rega por dia aqui sua cebolinha? Duas vezes. Duas vezes. Bem cedo. É de bem cedo, umas 8 horas, tiro o uruvai, né? E quando ela tá desenhando, essa horinha assim, pô, tá pra ter regado já. Já, né? É. Boa. Esse tempo é bom regar no soquete, né? Boa. Modo mofo no pegado no frio. Ah, aí, boa. Uma dica, né? Pro pessoal aí, Léo. Valeu, hein? Frio pega mofo, né? Pega mofo. E é melhor é molhar esse tempo no soquete. Nelson, aqui terminou. Foi, aqui terminou. Aqui. Essa aqui é mais nova aqui, aqui eu ainda vou passar a enxadinha nela. Certo. Aí quando eu passar a enxadinha aqui, aí eu. Aí você aí vem. Aí eu taco adubo nela. Agora boa. Eu tô adubando logo a cebola mais velha aqui tá em ponto de sair. Tá bom. Nelson tá indo até a outra plantaçãozinha. Os outros canteiros de cebola que ele tem, mas eu contei aqui, ó, já deu para adubar 18 canteiros. Tá abrindo o registro aí, Léo? É. Ah, você. Então o registro. Pra dar uma regada ali em cima ali já, né? Boa. Aí enquanto eu vou adubando a outra, eu já ligo o motor e vai. E vai molhando, né? Tá certo. Aqui, ó, é uma espécie de um espantalho, né? Porque pra as pombas não comer o rabanete. Foi, é isso mesmo, é pra não comer a semente do rabanete. Isso. Aqui, ó, os canteirinhos de rabanete que ele plantou. Normalmente o pessoal aqui faz isso. Coloca um. É, dá certo, Léo. Dá espanta, né? Sempre eles imagina que é uma pessoa, mas. É. Espanta, né? É, aí depois eles veem que não é, que não sai daí, sempre, né? Aí eles ficam. É. Aí eles comem sempre um pouquinho, mas não é, não como tudo não. Isso, boa. Eu não como tudo não. Pomba é danada aqui pra comer semente de rabanete. Aqui ele tá fechando os aspressores, porque enquanto ele vai adubando essa parte aqui da frente, ó, vai adubar tudinho, já vai ligar. A irrigação do fundo lá que ele já adubou. Ligada ali que eu vou lá para dar uma desligada nele. Deixa eu passar aqui essa água. Opa, pega na câmera aqui, vou ter que desligar ela. Olha, posso fechar essa? Pode deixar. Eu vou. A gente tá aqui lá em cima, aqui, frio. Ah, tá parado, né? Ele vai deixar, então eu nem vou lá. Salvei de não me molhar. Ali não teve jeito, o aspressor não quer girar. Ele tava bom, ele tava rodando. É, né? Talvez, Léo, não tá fraca a força pra ele rodar, não, né? Não. É, não. Tupiu mesmo. Tupiu, né? Tirar ele pra tentar ajeitar. Lá depois eu desligar e ajeito ele. Boa.
Nelson, aproveitando que o senhor tá aí, quero agradecer por ter me recebido aqui. Muito obrigado, viu? Você já é bem-vindo. Quando quiser vir aí, pode vir aí. Beleza, Nelson. Uma última pergunta. Quanto tempo o senhor deixa as pessoas ligadas aí, rezando? No máximo aqui uns 20 minutos. 20 minutinhos tá bom. É. Beleza. Aí daqui aí eu fecho ali e molho a outra embaixo. Aonde o senhor vai adubar lá agora? Onde eu vou adubar, é. Tá certo, Nelson. Valeu. Vai ser menos que lá, Léo. Vai, que aqui onde já foi adubado, né? Boa. E aqui, agora só um cheirinho só pra a orelha dar uma esticadinha nela. E eu vou ficando por aqui. Te convido a seguir nossas redes sociais, @agronosso, tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter, tamo aqui, ó, na horta. Valeu, Léozão. Valeu, meu patrão. E adubando. Aqui atrás, já regando a plantação de cebolinha.